A emoção é tão grande porque um equipamento desse que transforma vidas, que salva vidas, que transforma uma cidade, que transforma um país, receber o nome da sua mãe, que foi uma professora, uma educadora, que tanto amou a educação, que tanto amou seus alunos, e hoje ser eternizada no equipamento desse que salva o coração é só gratidão. O ICMEs, ele é mais que escola. Ele é um lugar que a gente trabalha com o conceito de ambiente enriquecido para minimizar os danos da separação materna precoce. Então, o ICMEs, para além de uma escola, ele educa uma criança, ele dá experiências à criança de modo que ela consiga ter autonomia, trabalhar as emoções. Como é que eu deixava com a minha mãe, agora eu vou poder deixar aqui e vai facilitar para ela trabalhar também. Porque a pessoa deixando aqui tem condição mais de trabalhar, né? Vai ser bem cuidado. Antigamente, quando eu queria trabalhar, eu deixava com a minha sogra. Quando ela não podia ficar, então não ia. Hoje o CMEI Margarida Carneiro está sendo entregue com a capacidade máxima de 120 crianças. Então a gente tem crianças de 6 meses até 3 anos e 11 meses de idade, com 7 salas de aula disponíveis. Mais uma creche em Vitória de Santo Antão, fazendo parte dos CMEIs que estamos implantando no nosso município. Há um crescimento exponencial e esse crescimento a gente quer que seja em toda a sociedade vitoriense. Quebramos paradigmas e estamos cuidando das futuras gerações.